Quem vai ver a mãe Quem dele? Quem vai ver a mãe dele? Jesus! Jesus! Que dança top que a gente gravou já, né? Gabi, ó, aprenderam rápido que o Thierry tá bailarino, rapaz. Eu não sabia, não, ó. Ó, aprenderam rápido que o Thierry tá bailarino. Não, eu sou cantora, limpo casa, faço comida, mãe de família, esposa, e agora virei bailarina. Limpo casa, faço comida, mãe de família. Quem vai ensinar esposa, a gente a dançar agora é virei bailarina. Eu quero ver a dancinha. Nós vamos aprender a coreografia da nova música dela. Não. Tá babado. Tá agora. Tá babado, viu? Tá aqui mais eu. Eu quero ver a dancinha. Vamos aprender a coreografia da nova música dela. Tá babado. Ó, aprenderam rápido que o Thierry tá bailarino, rapaz. Eu não sabia, não, ó. Não, eu sou cantora, limpo casa, faço comida, mãe de família, esposa, e agora virei bailarina. Que lugar mais lindo. Ó, quem vai ensinar? A gente e amanhã temos lançamento novo de Simone e Simaria. E ela contou com a ajuda de Gabi Martins e Thierry para dançar a dancinha da sua nova música que vai ser lançado amanhã. Gostou? Curtiu? Tá curioso? Deixa aquele super like e se inscreva que já já tem mais spoiler. E amanhã temos lançamento novo de Simone e Simaria. E ela contou com a ajuda de Gabi Martins e Thierry para dançar a dancinha da sua nova música que vai ser lançada. E amanhã temos lançamento novo de Simone e Simaria. E ela contou com a ajuda de Gabi Martins e Thierry para dançar a dancinha da sua nova música que vai ser lançado amanhã. Gostou? Curtiu? Tá curioso? Deixa aquele super like e se inscreva que já já tem mais spoiler.